Pessoal, hoje eu vou dar uma dica para vocês de como cozinhar batatas muito rápido no micro-ondas. O que, que a gente vai precisar? Das batatas, obviamente, precisa ser um gênio. Um saquinho desse aqui, ó. Pode ser aqueles de verdura mesmo que você pega no mercado. Ou esses aqui a gente compra porque a gente é muito chique. E um micro-ondas. Vamos precisar de garfo ou faca? Qualquer coisa, só para furar as batatas. Então, o que, que é o primeiro passo? A gente vai furar as batatas para ter um espaço para elas respirar. Fura bem. Fura bem, mas é só a batata, não é o dedo. Furou bem as batatas. A gente vai colocar dentro do saquinho elas. Amarrar com ar dentro, deixa o ar dentro, amarra e vamos levar para o micro-ondas por 3 minutos em potência máxima. Pode ser que o tempo varie um pouco de acordo com o seu micro-ondas, com a potência dele, mas em média é 3 minutos. Ó, pessoal, depois dos minutos lá no micro-ondas, a nossa batata já tá cozidinha. Vamos tirar ela do plástico aqui, cuidado para não se queimar. Vocês podem ver que ela já tá até enrugada aqui, ó. Ó, vou mostrar ela cozidinha. Se quiser, pode tirar a casquinha assim. Pode descascar, esperar esfriar. Pra cortar, ela já tá cozida, já pronta pra você fazer o teu purê ou colocar na tua comida. Gostou da ideia? É isso! Pessoal, então essa é a dica da nossa batata cozida muito rápido no micro-ondas. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe os seus comentários, compartilhe com seus amigos, tem vídeo novo toda semana. Até a próxima. Fui!